Só que eu sei que não é fácil, dado o momento em que a equipa se encontra, mas é nos momentos mais difíceis em que nós precisamos, se calhar, de um maior carinho, de um maior apoio, e esta equipa está necessitada de carinho. Eu sei que há uma ação feita pela Académica em relação aos estudantes, portanto, e gostaria, se fosse possível, que eles pudessem comparecer e que pudessem dar um colorido bonito a este estádio e que pudessem também encher um pouco mais a alma e a vontade destes atletas, que eu tenho a certeza absoluta que querem, acima de tudo, ganhar, apagar esta má imagem que deram nos últimos 6 jogos, ou que demos nestes últimos 6 jogos, porque estamos todos juntos nisto, e certamente que será sempre muito mais fácil com o apoio deles.